Olha que milagre. É isso mesmo que eu tô vendo? Não, não é possível. Vai chover. Vai chover. Para, Thaís. Fala, meu povo do Campinense. Tudo beleza com vocês? Dá uma olhada nisso aqui. Vou mostrar pra vocês. Eu comecei a inflar aqui a primeira coluna. A Thaís já foi lá na segunda, ó. Tá vendo? Bom, chegamos aqui no Boareto. Thaís Mara. Chegamos no Boareto, ah, vamos. Meu povo do Campinense. Chegamos aqui no Boareto, já estamos montando. Olha os nossos vizinhos. Quem tá de vizinho hoje? E aí, eu e ela por aí, Luana. E o Carlos lá já tá montando também a estrutura dele. Daqui a pouco a gente vai bater papo com eles aqui. E sextou por aqui, já estamos montando. Vai ser um final de semana aqui no Luau do Camping Boareto, beleza? Olha lá, dona Antônia já chegou faz tempo, dá uma olhada. Thomas, Tiagão, dona Antônia, ela montou a estrutura deles ali naquele platô de cima. Olha lá, ó. Olha lá, galera. Então lá, e a gente vai montar a estrutura aqui nesse platô, tem mais um platô ali embaixo, e tem mais lá pra cima. Depois a gente vai mostrar tudo pra vocês, tá bom? Vamos começar esse trem aqui e já era. Bora. Tanto meu pé. Pessoal, esse inflador aqui, essa bomba, você compra a parte, mas ela é dessa barraca, tá? Para utilizar nas barracas da Quechua, tanto a 6.3 como a 5.2, a 4.1. E no último vídeo que nós postamos, repercutiu bastante porque a 5.2 do cara lá baixava totalmente essas colunas. Olha lá o marcador, que é recomendado 7. E eu tava conversando com o João do Viva Camping. Além de tudo, ó, mostra aqui, tá aí. Ó, vai chegar no 7 lá, ó. Ó, chegou no 7. Ultrapassa um pouquinho do 7. Ó, passou. Entendeu? Então o fabricante. Dá uma olhada, tô suado, hein? Ai, meu pé. Sorry. O fabricante recomenda que você coloque aqui 7 PSI. Pode deixar até passar um pouquinho e aí tira. Isso aí foi o João que me ensinou. E naquela estrutura lá que nós postamos o vídeo do React, não tava com 7 PSI de pressão. Não tinha o recomendado, por isso... Ó, olha isso aqui. Ó, não dobra, gente, ó. Ó. Para que nariz. Não dobra. Não dobra. E tava dobrando muito fácil. Tava claro que tinha alguma coisa errada ali. Beleza? Beleza, vamos bora. Vamos continuar a montar. 3 horas depois. Nossos amigos, dona Fia, chegaram aqui. Acho que o Claudio já gravou alguma coisinha. Meus amigos e ela por aí. Que delícia, gente. A campanha é incrível, olha isso. É uma harmonia incrível. Tá bom aí? Muito bom. Filmando o povo comendo. É nóis, amigos campinejos. Eita, as espirras. Gourmet, né, que fala? Olha. Cadê? Olha aqui. Olha que lindas, quem fez? Tiagão. Masterchef. Masterchef. Ah, acho que vai aqui mesmo. É rapidinho lá. É? O micro vai ser forte. Então vai. Olha. Eu aqui invadindo a privacidade de todo mundo. Posso fechar aqui?
E aí, terminaram aí? Terminamos. Acho que terminamos. Mulher nunca termina. Se deixar, ela quer que eu pegue campo aqui. Ai, ai, vocês, viu? Gente, a última vez que a gente acampou junto. Faz trocentos anos. Nossa, que isso? Não faz trocentos anos. Faz. Faz um ano já, foi em setembro. Então, que ano tem? A gente já tá em quem? Março? Março, né? Março. Aí, olha o tanto de tempo que faz. Fala aí, Catarina. Oi. Catarina já dorme sozinha. Você é um de casal, você viu? Fazia nada. Cadê? Ah, é, com a capivara, né? Como que é o nome dela? Lu. Com o colchão de casal aí dentro, cabe? Cabe aqui, ó. Uou! Não cabe. Olha! Adulta, viu? Aqui, trailerzinho. Delícia, olha isso. Deu saudade do nosso até. E tem micro-ondas. Gente. Fogão, fogão, geladeira. Tá esquentando as esfirras. Tá vendo? Tem micro-ondas. Tem micro-ondas. O nosso não tem micro-ondas ainda, hein? Então, mas o seu daqui a pouco você já vai arrumar um. Ai, se Deus quiser. Né? A geladeirinha, o micro-ondas, vai ficando top. É verdade, aos poucos, né? Aos poucos vai ficando do nosso jeito. É, aos poucos. Devagarzinho. Vamos lá? Vamos. Você pegar assim, vamos lá? Olha, cara, vou te falar, o cruz viu na marra. Ah, que beleza, meu povo do Campinejo. Era aí, 16 pedaços. Sextou por aqui, dá uma olhada como já tá. Eu falei, puta. Ó. A francesa, molho de campana, no Rio. E aí, como que tá a resenha? Tá boa demais. Sextou, belezinha, hein? Só no Dananinho. Só no Dananinho. E aí, meu povo? E aí? Sextou? Sextou. Só na resenhinha? Sextou com força. É isso aí. Bora. Bora. Convidando a Fia, o pessoal desceu pra tomar um banho. O pessoal montando estrutura lá atrás. Muito legal. Francesa pra mim, embora sem avisar ninguém. É a francesa, sai de ré. Sai de fininho. É, ó. Nós estamos numa resenha aqui agora, esperando a pizza. E a gente tá falando de coisas antigas, meu povo do Campinejo. Falando pro rapaz da pizzaria que a gente tá com o cartão do Mapping aqui. Ou seja, do outro já falou que era da Mesbla. Então já começou. Aquele que era quadradinho. Aí falaram do Deep Leak. Deep Leak. A Thaís tá pesquisando o que é pirocóptero. Falei que o horário não permite. Ela tá pesquisando, ó. Thaís pesquisando. Thaís! O que você tá pesquisando aí? Era um pirulito que você colocava um... Colocava um... A hélice. Yeah! Ela descobriu! Era o doce, você pensou que era besteira, né? A cachaceira achou que era bebida. É, achou que era bebida. Nossa! Quem mais falou alguma coisa aí das antigas? Falou da bala soft. Bala soft? O cigarrinho de chocolate. Cigarrinho de chocolate, boa. Sete Belo também é daquela época, né? Sete Belo também é. Dadinho. Dadinho. Balão galinha. Balão galinha. Boa, boa, boa. Galão balinha. Balão galinha fazia de jornal. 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 Pegava as contas do jornal. Quem mais?
Que e aí, Emerson, suco. Manda um. Galo colocaram em cima da geladeira pra ver que tava frio, se ia chover. Calor. O galinho. O galinho em cima da geladeira. Assim, o galinho que mudava a cor. Mudava de cor pra saber a temperatura. Isso, caldo Knorr, isso, né? Caldo Knorr. Caldo Knorr é bem isso daí. Isso mesmo. Quem mais? Quem vai mandar mais uma aí? E aquela galinhinha da Knorr que você apertava, ela botava ovinho. Aê! Boa! Vaquinha também, que era pequenininha também, que ela desmontava também. Você apertava, você apertava embaixo, ela voltava. Ah, é. O refrigerante Crushi. Crushi! Gini! Gini, Crushi! Seven Up! Qual que é esse aí? Vanucci! Vanucci! Caramba! Que tinha vassoura mágica! Vassoura mágica? Nossa, a vassoura mágica, verdade. É a vassourinha mágica. Enceradeira, lembra? Enceradeira. Enceradeira, boa. Eu lembro daquele show vermelhão lá, que eu sentava na blusa e ela me puxava. E a gente ia puxando. Era enceradeira lá de trás. Mas eu lembrei de outra. O escovão e a cera cardial. Cardial. Thaís está pesquisando que não é da época dela, a vassoura mágica também. Tá pesquisando a vassoura mágica, Thaís? Vassoura mágica demais. É o mop de hoje. Casa com taco era. Casa com taquinho. Boa. Oi? Agora a gente não quer mais limpar a casa, agora a gente quer acampar. É isso aí. Bem melhor, viu? É, bem mais gostoso, né? Conhecer pessoas, fazer amizade, lá em limpar a casa. Tudo toda essa resenha começou. Nossa. Porque nós ligamos da pizzaria e falamos se o cara aceitava o cartão da Mesbla e do Mapi, né? É, tá certo. No final das contas, ele não vai aceitar o cartão. Ele não vai aceitar cartão e a pizza vai vir. Nem a Thaís sabe o que é. Depois disso eu sei. Sabe o que é a Mesbla e o Mapi? Não. Não sabe, quase não é dessa época, meu povo. Ó, Mapping no Quem vendia carro no Mapping de domingo? Aí eu ia. Nossa. Ainda tem aí. Não, não sabe. Ô, dona Antônia, aí sim, hein? Ó, duas facas. Noite da pizza, então? Noite da pizza. Essa turma aí não é fraca, não, vamos hein? Lá. Quem me ajuda? Tem que fatiar. Ela tem um. Quem tem? Onde está o quarto? Não conta pra ninguém, hein? É isso aqui. Meu primeiro. E depois daquela pizzada, vamos dormir. O patrão já tá aqui. O pessoal já foi descansar. E olha a chuvinha. Ouve o barulho. Chuvinha gostosa pra dormir. Boa noite, meu povo do Campinejo. Boa noite, meu povo do Campinejo. Até daqui a pouco. Bom dia, meu povo do Campinense. Tudo beleza com vocês? Dá uma olhada na cara. Eu ia fazer um ar assim, sabe quando tá despercebida e você faz assim? Uhum, sei. E aí, tudo beleza? Tudo beleza. Dormiu bem? Sono, dormi bem zaço. Aquele creminha gostoso pra dormir, né? Com edredom. É, né? Só calorão em São Paulo capital. E agora aqui no interior, deu a virada no tempo aí, boa parte do Brasil. E aí, agora tá daquele jeito. É o algodãozinho falando bom dia pra gente ali. Bom dia, Carlos. Tá falando bom dia. Tudo beleza, meu brother? Vamos tomar um café da manhã? Preciso só de uma colherzinha, amor, por favor. Uma colherzinha? Tá atrás de você. Beleza, vou arrumar uma colherzinha pra você. Coloquei essa tarpa aqui, galera, porque ameaçou uma chuva à noite, mas também não choveu, não. Foi bem de boa. Deu um pingo só.
que é uma delícia, hein? E tá assim, ó. Com essa vista. Maravilhosa. Bora tomar um cafezão, meu povo do Campinejo. E bastante gente chegando aqui no Luau. No Boareto. Show de bola. Bora. Bom, depois do café da manhã, já estamos saindo aqui. Vamos fazer uma trilhinha. Pelo menos meia trilha, até a primeira cachoeira, certo? Certo. Bora. O combustível é pouco para chegar até lá em cima. É, estamos nos combustível aqui. Água que passarinho não bebe. Tá bom? Se hidratem, a Thaís, ó, vai hidratar a água. Darião veio aqui também, ó, tava aí, vai pra trilha com a gente, Maria. Carlão tá aqui, Luana lá. E vamos que vamos. Se você vier pra cá também, quiser fazer um passeio a cavalo, tem os cavalinhos lá, tem umas bikes ali também, se quiser ir de bike. Só alegria. Bora, bora, bora fazer caminhada. Projeto Projeto Saúde Campineiro. Eu tô desconfiada, eu vou descobrir o... Já tá andando pra dentro aí. Duas voltas da cachoeira. Vamos, tem que chegar lá no topo, bora. Lá em cima, ó. Bora. Bora! Ai, eles estão fera aqui. Who will pick you up? You've lost everything. Does it all become for granted with a wedding? Esse topezinho é gostoso pra queimar, né? As calorias. Vai lá, que faz? É quentinha a água, hein? Cachoeira da Matinha. Desce aí, Darião. Aê, Carlão. Aê, tricolor! Não. Acabei de tomar um banhozinho. Olha nós aqui, na cachoeira. Bora, Mordão, que bom! Olha que vergonha! Tudo ficando e a gente continuando o rolê. Eu espero que não sofra, viu? O filho tá caindo mais. Bora. Bora que nós é raiz. Isso aí. Da turma que tinha, já tá subindo 2, 4, 7 pessoas.
embora. A gente veio pelo caminho mais difícil. A gente é raiz. Não quisemos ir pelo pasto. Ai, o caminho aqui é muito bonito, gente. Quem vier pra cá, vale muito a pena fazer essa trilha. Não é não, Valmir? Opa, maravilhoso. Catarina vai dar um tibum. Pra variar. Aqui, ó, tem um pocinho maior que o primeiro lá de baixo. Clarinho. Aí tem uma quedinha, ó. E aí, estamos chegando? Estamos chegando, gente. Estamos chegando? Estamos chegando, tá perto. Tá perto, tá longe. Pior do que aquela que a gente fez. Olha, só nós três subimos, hein? Só nós três mulheres. Cláudio, Cláudio? Cláudio é só no vídeo. Gente, não pode falar que a gente vai pro vídeo. Corta essa parte. Esse vai pro vídeo isso, hein? Quando ele faz o vídeo. Como que ele vai falar? Olha, quando a gente estávamos subindo, as três mulheres mais corajosas do grupo, eu como homem estava cansado, imagina elas. É. Aí, ó. Parte final, ó. Catarina é um touro. Ih! E tu fica falando demais. Dá uma paradinha pra descansar um pouquinho. Alguns centímetros depois. Chegamos. Olha essa vista. Olha isso, gente. Que coisa mais linda. O camping tá aqui embaixo, ó. Estamos ali, ó. Bem aqui, ó. Vale a pena. Bora voltar. Agora essa descida é mais de boa, né? Bora. Agora a descida é fácil. Ah, as vaquinhas estão bem no meio ali, ó. Mas que vista, gente. Vale a pena, viu? Tudo bom, minhas filhas? Tudo tranquilo aí? Vida tá boa? Ó, eles saem, tá vendo? Ixi, uma tá... Ai, meu Deus. Todo mundo com medo de vocês, minhas filhas. Vocês, ó, bem de boinhas, hein? Olha. Tudo bom? Tranquilo aí? Esse deve ser o... Tudo bom? Mano, vocês são metrôs, hein? Vai cair lá no barranco para não passar perto da vaca. Pode vir, amor, vem. Vem, ó, do jeito que ela tá, ela ficou. Ela não vai vir, não. Pode vir. Já começamos, fizemos um ajuntamento do churrasco. Ajuntamento do churrasco. Dá uma olhada, gente. Peguei a KG, colocamos as churrasqueiras aqui em cima. Ó. Ó, ó quem tá aqui com nós. Ó quem tá aqui. Ô, mineiro, ó quem veio. Ó, japa, ó quem veio. Ó. Perderam, hein? Tô perdendo, hein? Olha isso, Carlos! Aí, Carlos! Eu também vi, quase um mês, eu também vi! Ele falou mesa, meu, fazer maior coisa. Aqui, aqui, ó a galera, ó a galera. A galera, ó a galera, ó. Olha lá o juntamento das carnes, dá uma olhada nisso, ó. Pra quantos dias, fala? Vou ficar uma semana aqui comendo. Essa turma, eu vou te contar, viu? Profissional. E aí, pessoal? Mari! Pode usar. Põe ali pra mim. Uma lua de latinha. Meio. Só pra eu sentar e pôr. E aí? Suave? Bora! Vamos comer. Isso aí, pessoal. Vamos comer. Tem um churrasquinho ali, ó. Top, top. Olá, tudo bem?
Opa! É isso aí, é isso aí. Oh, obrigado por acompanhar a gente. Sobe aí depois pra resenha, hein? What you putting in? All your hopes and efforts are all in vain. Who will pick you up when you've lost everything?